Unisantana inova na forma de ensinar e aprender. Após a suspensão das aulas presenciais para prevenção ao novo coronavírus, nossa facul adotou um plano emergencial que se destaca em relação a outras instituições de ensino superior. Isso só foi possível graças à parceria com a Google for Education, que oferece ferramentas para tornar o acesso ao conhecimento mais rápido e fácil. E você, sabe como usar todos os canais virtuais e ficar livre para organizar os seus estudos online? Basta acessar o Google Classroom no seu dispositivo, inserir o seu e-mail institucional e entrar nas salas de aula com o código indicado pelos professores. Lá estão todos os conteúdos, orientações e as datas das atividades organizadas por cada professor, seguindo o mesmo planejamento que começou a ser aplicado presencialmente no início do semestre. Basta seguir as instruções de devolução das atividades para manter as entregas em dia. Também dá para aproveitar o espaço para esclarecer dúvidas sobre as aulas e sobre a matéria. Importante lembrar que as nossas ferramentas virtuais são diferentes da metodologia EAD, porque as nossas aulas têm características do curso presencial, com a interação entre a turma e os professores todos os dias da semana, mesmo à distância. Caso tenha alguma dificuldade ou problema técnico relacionado à plataforma ou ao e-mail institucional, envie uma mensagem para nina.suporte@unisantana.br. Lembre que o post das atividades no Classroom é oficial e vale para registrar as presenças e as notas. Toda a equipe Unisantana está trabalhando o tempo integral para superar essa fase de isolamento. E os professores estão usando os canais virtuais para adaptar os planos de ensino e dar mobilidade às atividades. Oi, pessoal, tudo bom? Eu sou a Fabi, sou coordenadora de comunicação do Unisantana e professora da casa. Eu vim aqui para te dar um oi. Eu sei que você está aí, quietinho, em casa, que o corona separou a gente, mas o Google for Education fez com que a gente ficasse cada vez mais próximos, né? Estou aqui na minha casinha, pensando nas atividades com muito carinho para vocês aí. Alguma atividade à distância, mas que a gente não perca o essencial, que é a interação com os nossos alunos. Trabalhando de casa, em home office, e preparando um monte de atividades e conteúdo para vocês lá no Class. Estou aqui no meu quarto, isolado, de pijama, com a minha cachorrinha Shura, preparando aula. Daqui a pouco vou gravar as aulas todas, daqui a pouco todo o material vai ficar disponibilizado para vocês. Estamos elaborando atividades em regime especial de estudo para que nossos alunos sejam contemplados com essas atividades através das salas de aulas virtuais. Continuem acessando o Classroom, acessando os materiais, vamos continuar interagindo porque isso vai passar e logo mais a gente vai estar junto de novo. Então se cuide nesse período, tá bom? Beijo grande! Continua firme aí. Se cuidem, é vocês se cuidando aí, estudando aí, a gente se cuidando aqui e produzindo conhecimento para vocês, e esse conhecimento vai chegar até vocês. Não desistam. Vamos lá, um abraço. Já temos nossas salas recheadas com textos, com videoaulas, com filmes. O Unisantana não está funcionando presencialmente, mas todos estão trabalhando home office para melhor atender vocês. Estamos todos nos adaptando, juntos. É a sua Facul Online. Nós vamos até você.